Pô, mas tens que passar assim. Mas tens que passar assim. Pô, vamos lá. Mas é calma contigo. Viste como é que tu passaste? Se eu caio, não é como se tu bater em ti. Não vai bater nada. Vem atrás, vem a filmar. Vai dar uma boa caralho. Vinha a filmar, ó, vai bater uma boa caralho, filha da puta. Never forget this day.